Vamos trabalhar com ciências humanas e suas tecnologias. Eu sou Renato Marcelin e vamos resolver questões que caíram no Enem em 2010. Vamos começar com uma questão sobre a Revolução Francesa. Você sabe que a Revolução Francesa é um tema clássico. Naquela divisão tradicional da história, a história antiga ela foi da invenção da escrita até a queda do Império Romano do Ocidente. A Idade Média, da queda do Império Romano do Ocidente, até a queda do Império Bizantino, a queda de Constantinopla, em 1453. A Idade Moderna, da queda de Constantinopla à Revolução Francesa. Então, a Revolução Francesa foi realmente um marco. Da Revolução Francesa até os dias de hoje, a chamada história contemporânea. Mas, em primeiro lugar, vamos lembrá-los. No conceito de revolução. O que é uma revolução? Uma revolução é uma transformação histórica que provocou profundas mudanças nas estruturas econômicas, sociais e políticas. Na verdade, nós temos poucas revoluções na história. A revolução inglesa no século XVII foi uma revolução burguesa. A revolução francesa também foi uma revolução burguesa. A revolução russa no começo do século XX foi uma revolução proletária. A revolução mexicana foi uma revolução camponesa. Mas professor, nós não tivemos várias revoluções no Brasil? Eu já ouvi falar na revolução de 64? Não. O que houve em 64 foi um golpe militar. No Brasil mesmo a chamada revolução de 30 não foi efetivamente uma revolução, porque não tivemos mudanças profundas nas estruturas econômicas, sociais e políticas. Quem é Getúlio Vargas? Getúlio Vargas havia sido presidente do Rio Grande do Sul e ministro do Washington Weiss. Quer dizer, aqui as coisas mudaram, mas para que não mudassem muito. A França, no final do século XVIII, tinha uma economia agrária. Mais de 80% da população vivia no campo. Estava mergulhada ali na década de 80 numa crise econômica e financeira. O senhor, como crise financeira? O governo gastava mais do que arrecadava. E as causas do déficit eram várias. Os gastos suntuosos da corte, que vivia em Versalhes, a nobreza cortesã, Recebia pensões do Estado, despesas com guerras e a isenção fiscal das ordens privilegiadas, que não pagavam impostos. A França havia assinado com a Inglaterra um tratado de comércio, em que os vinhos franceses pagavam taxas alfandegárias baixas para serem vendidos na Inglaterra. Por outro lado, as manufaturas britânicas eram vendidas também pagando taxas alfandegárias baixas na França. As consequências foram graves para a França, especialmente para o setor manufatureiro. Muitas dessas é, indústrias faliram, o que gerou uma onda de desemprego. A sociedade francesa era uma sociedade de ordens. O que é uma sociedade de ordens? É uma sociedade em que a posição do indivíduo é determinada pelo seu nascimento. Nós, hoje, no mundo capitalista, vivemos em uma sociedade de classes, onde a posição do indivíduo é determinada pelo seu poder econômico. Na França, anterior à Revolução, no topo da pirâmide social estava a nobreza. Os nobres estavam ciosos de seus privilégios. Cobravam nas províncias é, taxas dos camponeses que tinham a posse da terra, que usavam as terras desses nobres, monopolizavam os altos cargos administrativos, judiciários, e, sobretudo, detinham os cargos políticos mais importantes. O sujeito para ser nobre, é, desculpe, para ser oficial do exército, por exemplo, tinha que provar que era nobre há quatro gerações. O clero havia o alto clero, eram arcebispos, bispos, monsenhores oriundos da nobreza, e o baixo clero, que eram curas de aldeias, muitos de origem popular. A burguesia, a burguesia ligada ao comércio e também ao setor de manufaturas, tinha poder econômico. Mas a burguesia Desejava ter poderes políticos. Eis por que a burguesia em 89 acabou defendendo mudanças é, revolucionárias. Mais de 80% da população francesa, porém, vivia no campo. E as condições de vida dos camponeses, com algumas exceções, era das piores. Nos arredores de Paris, tínhamos pequenos lojistas, artesãos. E toda uma série de trabalhadores que eram chamados de sans pois não usavam aquele traje tradicional dos nobres. Em tese, a França era uma monarquia absolutista. O rei Luís XVI, coroado em 1774, ele não tinha que prestar contas a nenhuma assembleia, a nenhum parlamento, mas era um monarca fraco. A sua esposa a austríaca Maria Antonieta, dilapidava somas enormes com festas no Palácio de Versalhes. Diante da crise financeira, o rei convocou a Assembleia dos Estados Gerais. Os Estados Gerais, o primeiro Estado, representava o clero, o segundo Estado, a nobreza, e o terceiro Estado, o restante da população. Só que o critério de votação nos Estados Gerais era por ordem. O primeiro Estado se reunia, decidia sobre uma questão, tinha um voto. O segundo Estado, um voto. O terceiro Estado, um voto. Os deputados do terceiro Estado, alegando que representavam mais de 95% da população, se rebelaram e transformaram o terceiro Estado em Assembleia Nacional. Quando nós estudamos a Revolução Francesa, é preciso que vocês não esqueçam que ela teve várias fases. O período que foi de 1789 até 1791 foi o período da Assembleia Nacional Constituinte. Nesse período, nós tivemos a criação da Guarda Nacional, a queda da Bastilha, quando uma multidão tomou de assalto a Bastilha, não para libertar presos políticos, como durante muito tempo se divulgou, mas para retirar de lá a pólvora. A queda da Bastilha foi. É, a queda de um símbolo do antigo regime. Vamos ter em agosto a abolição dos direitos feudais e ainda em agosto a declaração dos direitos do homem e do cidadão, que estabeleceu a igualdade jurídica. Esse documento, um preâmbulo, 17 artigos, ele está todo baseado na filosofia iluminista e em essência estabeleceu a liberdade de expressão, considerou a propriedade um direito sagrado, a, a nação, a vontade geral é que deve predominar e, principalmente, estabelecer a igualdade jurídica. O período de, 90 e de, 80, de 91, 92 foi o período da Assembleia Legislativa, de 92 a 95 o período da Convenção, o período mais radical da Revolução, quando se degradiaram os girondinos e os jacobinos no interior da Assembleia, e de 95 a 99... O diretório. Resumindo, para você não esquecer, você não esquecer mesmo, a Revolução Francesa foi uma revolução burguesa clássica. A Revolução Francesa sepultou uma sociedade aristocrática e feudal e fez nascer uma sociedade burguesa e capitalista. Vamos agora resolver uma questão que caiu no Enem em 2010 sobre a Revolução Francesa. Vamos lá. Em nosso país, queremos substituir o egoísmo pela moral, a honra pela probidade, os usos pelos princípios, as conveniências pelos deveres, a tirania da moda pelo império da razão, o desprezo à desgraça pelo desprezo ao vício, a insolência pelo orgulho, a vaidade pela grandeza de alma, o amor ao dinheiro pelo amor à glória. A boa companhia pelas boas pessoas, a intriga pelo mérito, o espirituoso pelo gênio, o brilho pela vaidade, o tédio da volúpia pelo encanto da felicidade, a mesquinharia dos grandes pela grandeza do homem. O discurso de Robespierre. Quem foi Robespierre? Maximilien Robespierre. Era um dos líderes. Jacubinos. Os jacobinos representavam a pequena e média burguesia. Jacobinos porque em Paris eles, reuniam, eles se reuniam no convento de São jacques O ano 1794 foi o período mais radical da Revolução. Quando o Comitê de Salvação Pública era como um gabinete e exercia funções executivas na França. A pena de morte foi mantida. O Dr. Joseph Guillotin redigiu a lei que regulamentou a aplicação da pena de morte. E tivemos, em 93, 94, o chamado regime do terror, em que aqueles que eram considerados contrarrevolucionários eram julgados em processos sumários e muitos deles condenado a condenados à morte e executados. Através da guilhotina. Continuemos. Do qual o trecho tran transcrito é parte? Relaciona-se a qual dos grupos políticos sociais envolvidos na Revolução Francesa? A alta burguesia. Não. Por quê? Porque quem representava a alta burguesia na convenção eram os girondinos. Girondinos porque os principais líderes da burguesia mercantil e manufatureira eram oriundos de um departamento da França chamado, Gironde, chamado Gironda. Então já excluímos a, b, ao clero francês que desejava justiça social e era ligada à alta burguesia. O Robespierre era anticlerical. O clero optou pela contra-revolução. E muitos clérigos acabaram executados. A Revolução Francesa é, foi tremendamente anticatólica, tanto que o Papa vai repudiá-la. E na França tivemos a Constituição Civil do Clero, em que os clérigos deveriam obedecer às leis francesas e não a Roma. Então descartamos a B também. Há militares oriundos da pequena e média burguesia que derrotaram as potências rivais e queriam reorganizar a França internamente. Também não. A nobreza esclarecida, que, em função de, do seu contato com, os, com intelectuais iluministas, desejava extinguir o absolutismo francês. A nobreza apoiou Luís XVI. A propósito, o rei e a rainha acabaram presos, a monarquia foi abolida, o rei foi condenado e em janeiro de 93 foi guilhotinado. A rainha, em outubro daquele mesmo ano. Portanto, a D também não é. Bom, só restou a ele. Aos representantes da pequena média burguesia e das camadas populares, os jacobinos tiveram o apoio dos saint-culottes que apoiavam o regime do terror, que queriam mudanças radicais, que desejavam justiça social e direitos políticos. O texto é claro aponta nessa direção. Você deve ter observado que mesmo que você não soubesse alguns desses detalhes que eu procurei explanar sobre a Revolução Francesa, o texto ele dá pistas. Para que você perceba que a alternativa correta é a E. Sabe, Carlos, se o aluno lesse o texto, você que, que é da área de matemática, eu tenho certeza que você, ao, ter, ao ler o texto, você não tinha certeza, provavelmente, mas você poderia tivesse que optar por uma questão. Por uma alternativa, desculpe, você optaria provavelmente pela aí Sim, lembrei do meu professor de história, depois eu conto para eles. Ah, é? é lembrou. E daí, assim, a, a parte. Você também não falou da guilhotinada do Robespierre, que também foi para o espaço. Você também foi guilhotinado. Mas é, a parte que você disse que era uma revolução proletariada acabou também matando a questão. É. Vocês vejam, é, o professor Carlos lembrou bem, os principais líderes jacobinos, eles também acabaram guilhotinados. Primeiro foi o Danton, o, o eu Gil, o Herbert. Se eu aprendi errado, desculpa te cortar, mas a, a história na minha época, assim e não foi pelo senhor, entende? Depois eu tiro o senhor. <laughs> mas a história na época era assim: o Robespierre inventou a guilhotina e foi o primeiro a usar. Essa era a teoria que você tocava. Provavelmente não é verdadeira, mas era para dar uma ilustração. É, o uma, que, uma lenda que se divulgou muito: que o doutor Joseph Guillotin, que era um deputado da Constituinte, que foi ele que criou a guilhotina e ele acabou guilhotinando, não é verdade? Ele morreu de morte natural. E a guilhotina representou um avanço em termos de execuções penais, porque até então as pessoas condenadas à morte eram executadas com requintes de crueldade. O doutor Guillotin, ele, já que aprovaram a pena de morte, ele desejava primeiro que a pena não passasse da pessoa do réu. Segundo, que o condenado que é, ao ser executado, sofresse o mínimo possível. Daí a invenção da máquina que acabou levando o seu nome. Mas, mais adiante, Robespierre acabou sendo derrubado do poder e acabou também sendo guilhotinado. Acredita-se que mais de 17 mil pessoas foram guilhotinadas ali entre 1789, a guilhotina começou a ser usada a partir de 1792. queda da Bastilha? Até, a queda da Bastilha foi em 89, hum. foi em 14 de julho de 89, aliás, eu lembro como se fosse hoje. Era uma terça-feira, <laughs> uma terça-feira, manhã ensolarada em Paris, e uma multidão de um pouco mais de mil pessoas, a partir das 13h30, Gritando atacou frita. a Bastilha. Mata, é, lincha... E, e eles e, e atacaram a Bastilha para retirar a pólvora que havia lá. E também cartuchos. E não para libertar presos políticos. O comandante da Bastilha depois acabou sendo executado pela multidão. Foi linchado. E deceparam a cabeça dele. Espetaram numa lança e saíram pelo centro de Paris. O rei que estava em Versalhes só foi avisado no dia seguinte. E quando contaram ao rei que que aconteceram na Bastilha, o rei teria saído com essa. Mas isso é uma revolta. No que foi corrigido. Não, majestade. É uma revolução. Um outro tema que você tem que ficar muito atento, aparece por demais nas questões do Enem, é a Revolução Industrial. A Revolução Industrial ela começou na Inglaterra em fins do século XVIII. O que muda com a Revolução Industrial? Vamos ter o advento da era das máquinas. Em vez de um sistema doméstico de produção, passou a existir um sistema fabril e a separação entre capital e trabalho. O proprietário dos meios de produção das máquinas, o capitalista, o burguês, o trabalhador. O operário, ele vende a sua força de trabalho. O trabalho é uma mercadoria E importante. Você não pode esquecer. A revolução industrial consolidou o modo de produção capitalista. Com a revolução industrial nasce a classe operária. O trabalhador, ele não controla mais todo o processo produtivo. Um exemplo para você perceber o, o que mudou. Um sapateiro, antes da Revolução Industrial, ele era proprietário é, das máquinas, do, dos instrumentos de trabalho que ele utilizava. Evidentemente rudimentares. Ele controlava o seu horário de trabalho. Se ele amanhecesse, Carlos, com uma dor de cabeça meio forte, ele não ia trabalhar. Ele não ganhava é, também. Não ganhava. <laughs> Mas. Não trabalhava. E ele controlava todo o processo produtivo. Evidentemente, os sapatos eram mais caros, porque eram artesanais. Com a Revolução Industrial, surge a fábrica. Instaura-se uma disciplina rígida. Nas fábricas inglesas, no começo do século XIX, o sujeito começava a trabalhar às 5 da manhã. Existiam alguns intervalos para refeições, mas terminava. A jornada às 20 horas. Era comum jornadas de trabalho de 15, 16 horas por dia. Os salários eram baixos, havia exploração do trabalho infantil e feminino. Vamos agora, vamos ver uma questão sobre a Revolução Industrial. Homens da Inglaterra por que arar para os homens que os mantêm na miséria? Por que tecer com esforço, esforços e cuidado as ricas roupas que vossos tiranos vestem? Por que alimentar, vestir e poupar do berço até ao túmulo esses parasitas ingratos que exploram vosso suor, ah, que bebem vosso sangue? A análise do, do trecho permite identificar que o poeta romântico. O Shelley, registrou uma contradição nas condições socioeconômicas da nascente classe trabalhadora inglesa durante a Revolução Industrial. Tal contradição está identificada na pobreza dos empregados que estava dissociada da riqueza dos patrões. No salário dos operários, que era Proporcional aos seus esforços nas indústrias. Eu disse a vocês que os salários eram baixos, que as jornadas de trabalho eram longas. Você pode perguntar: e por que os salários eram baixos? Porque nós tivemos também uma revolução na agricultura, tivemos grandes avanços na medicina, saneamento das cidades, então houve uma explosão demográfica. A crise no campo fez com que houvesse êxodo rural. Vamos ter mais e mais pessoas vivendo em cidades, como escreveu Marx, pobres diabos tendo que aceitar salários baixos porque precisavam sobreviver. Não existiam é, leis que viessem a proteger os trabalhadores. Você que sabe que hoje temos férias remuneradas, descanso semanal remunerado, assistência médica hospitalar, nada disso havia. E os trabalhadores vão conquistar tudo isso ali na segunda metade do século XIX, em alguns países nas primeiras décadas do século XX, mas que isso não caiu do céu. Não vão pensar que os empresários se reuniram de repente. Coitados, esses trabalhadores trabalham tanto vivem em condições tão precárias. Eles se reúnem de repente assim quando tem uma manifestação na porta do. <laughs> é, vamos elevar os salários deles, vamos construir casas melhores, nada disso, né? A burguesia que tinha seus negócios financiados pelo proletariado, no trabalho que era considerado uma garantia de liberdade, garantia de liberdade, trabalhar 15, 16 horas por dia. Viver em condições precárias, liberdade, né? Era livre o trabalhador. Na riqueza que não era usufruída por aqueles que a produziam. Também essa questão, Carlos, a resposta está praticamente no texto. Se você leu com atenção, dá para voltar aqui? Dá? Claro. Voltei mais um, pronto. É, tá. Veja, a resposta está no texto. Homens da Inglaterra, por que arar para os homens que os mantêm na miséria? Hã? Por que tecer com esforços e cuidados as ricas roupas que vossos tiranos vestem? Quer dizer, esses trabalhavam para a riqueza que não era usufruída por aqueles que a produziam. Produziam ricas roupas, mas os vestiam as ricas roupas. Produziam as coisas as mais diversas. E não as utilizava. Se vocês pararem para pensar, guardadas as devidas proporções, isso ainda acontece no mundo. Lá em Bangladesh, umas horas de... uma hora dessas, não, essa hora, porque eles lá estão no é, fuso então... horário, é, tem crianças trabalhando em indústrias têxteis e depois essas roupas acabam sendo vendidas por grandes marcas, por grandes grifes, e são usadas pelas pessoas. Nas, nas grandes cidades dos países capitalistas, sem que aquelas pessoas que realmente produziram viessem a usufruir daquilo que elas produzem. Tem uma, uma abertura muito legal do Simpsons, que tem sempre aquela abertura que cada vez se diversifica e fica mais demoradinha. Mas tem ele brincando com uma manufatura asiática, daí vai vindo para o interior da terra. Conforme ele está chegando no interior da terra, tem um asiático trabalhando no escuro, com ratos comendo aquele negócio, e ele... Costurando um bonequinho que ele estava usando em cima. Então. E a gente não precisa nem ir para a Ásia, não, não. Né? Só ir para São Paulo tem uh. aqueles bolivianos trabalhando em setores têxteis, né? Em condições subhumanas. Né? Vamos para a próxima. Eu acho que eu estou passando direto. Judiciário... Pela, só, só pela resposta lá, desculpa, moço. É, tá. tá? Desculpe. É, judiciário. Contribuiu para a ditadura no Chile. As cortes de apelação rejeitaram mais de 10 habeas corpus nos casos das pessoas desaparecidas. Nos tribunais militares, todas as causas foram concluídas com suspensões temporárias ou definitivas. E os desaparecimentos políticos tiveram apenas trâmite formal na justiça. Assim, o poder judiciário contribuiu para que os agentes estatais ficassem impunes. Chile, 1970. Eleições presidenciais, venceu Salvador Allende, do Partido Socialista. Allende tentou construir no Chile um socialismo democrático. Lembrem-se que o mundo vivia o espectro da Guerra Fria, que o governo dos Estados Unidos, eles estavam lá nos Estados Unidos, atemorizados temendo pela cubanização da América Latina. Hoje nós temos provas que a CIA ajudou a solapar o governo do presidente Allende, que as transnacionais, que os grandes bancos ajudaram a puxar o tapete do presidente Salvador Allende. E em 11 de setembro de 1973 houve um sangrento golpe militar no Chile. Com a conivência dos Estados Unidos, com o apoio de amplos setores das classes dominantes chilenas e também de setores da classe média. E vamos ter uma truculenta ditadura tendo à frente o general Augusto Pinochet. O Chile de Pinochet caracterizou-se por violações sistemáticas aos direitos humanos. O Estádio Nacional de Santiago foi usado para colocarem lá presos políticos. Hoje o Chile, infelizmente, é uma democracia. A presidente, a Bachelet, a Bachelet o pai dela foi morto na época da ditadura chilena. E há no Estádio Nacional de Santiago um espaço em que eles lembram o que aconteceu naquele estádio, Durante a ditadura. Com uma frase que um povo que não tem memória tende a repetir os seus erros. Eu vi esses né? dias uns troços assim na, na mídia. Uhum. Aí. O pessoal que queria os militares de volta, mas não foi é, no Chile. Eu diria que as pessoas que defendem a volta da ditadura militar, boa parte delas é por ignorância, é por desinformação. E alguns porque são canalhas mesmo. O Vou mundo sempre isso. teve os seus canalhas <laughs> e isso, né, não vamos conseguir nos livrar deles. Vamos para as alternativas. Tá lá. Não tá lá, tá lá. Tá lá, obrigado. Segundo o texto, durante a ditadura chilena, na década de 1970, a relação entre os poderes executivo e judiciário caracterizava-se pela Preservação da autonomia institucional entre os poderes. Que autonomia? Não havia autonomia. Valorização da atuação independente de alguns juízes. Manutenção da interferência jurídica nos atos executivos. Transferências das funções dos juízes para os chefes de Estado. E agora leia com atenção aí, reflita. Subordinação do poder judiciário aos interesses políticos dominantes. Já, jamais vi isso, inclusive em é. lugares onde essa aula passará. Carlos volta só para a <laughs> gente mostrar para o aluno, né? Ah. Judiciário contribuiu para a ditadura no Chile. Cortes de apelação rejeitaram mais de 10 habeas corpus nos casos das pessoas desaparecidas. Agora, voltemos às alternativas. Fica meio claro, né, Que a alternativa é subordinação do poder judiciário aos interesses políticos dominantes. E no Brasil? No Brasil nós tivemos o golpe de 64, e o Supremo Tribunal Federal, que devia ser o, o guardião, da Constituição foi conivente foi conivente eu, eu ah, lembro de um Puma um pouquinho é. mais tarde explodindo numa festa do trabalho lembra? sim, sim, isso foi já um, mais tarde um bem mais tarde de 70 alguma coisa né? Foi o Puma foi em 82, 82? Né? já era o governo do, do o João Batista de Oliveira Figueiredo tinha um sargento e um soldado junto e é, tinha uma bomba no colo deles é que eles iam colocar a bomba para explodir lá para criar um clima tem segurança para justificar ah, o fechamento, o fim da abertura, por assim dizer. E acabou dando errado, né? Mas, 68, 13 de dezembro, o ato institucional número 5, fechamento do Congresso, os ministros do Supremo foram conviventes. Ah, deviam ter pedido exoneração, deviam ter ido embora. Então, o judiciário não é tão independente como vocês imaginam. Não é o guardião da Constituição. Infelizmente no Chile, infelizmente no Brasil, é, em vários momentos históricos, foi conivente com violações sistemáticas aos direitos humanos. No Chile, nós vamos ter a aplicação de políticas neoliberais nos anos 70, que possibilitar um certo surgimento da política chilena, mas a custos elevados. E uma consequência dessas políticas foi a total privatização do ensino. Agora está havendo uma restatização, depois de gigantescos protestos estudantis que vêm ocorrendo já há algum tempo. E o Chile hoje é um país democrático mas o Chile vivenciou ali de 73 até o fim da ditadura em 89 um regime de exceção. Mas o importante, o importante, você que está nos acompanhando, é que você leia os textos com atenção, com muita atenção, porque os textos eles dão pistas para que você chegue à resposta correta. Eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisa né, que tenha sido útil e agora o meu amigo o professor Carlos é que vem aqui